Fala galera, tudo bem? Começando aqui mais um Over News. Algumas notícias para hoje. A gente comentou do Dia Total recentemente no nosso podcast. E esses caras estavam programados para vir pro Brasil em junho de 2020. E por causa do Covid não aconteceu, né? E aí, assim como quis, temos novas datas. Então, a quarta-feira, dia 10 de novembro de 2021, no Teatro Positivo em Curitiba. Sexta-feira, dia 12 de novembro de 2021, no Auditório Araújo Viana, em Porto Alegre. E sábado, dia 3 de novembro de 2021, Tom Brasil, São Paulo. Cara, Tom Brasil é um lugar estranho, né? É um lugar estranho para shows de rock. E é engraçado como esses caras trazem shows de rock ali, né? Eu sempre achei uma casa que não combina muito com isso. Mas tá bom. Que bom que eles cedem o lugar para shows dessa magnitude, né? Tá certo, vamos lá. O que eu vou falar aqui agora é um negócio que eu tô bem assustado, assim. E sabendo que a baterista mais rápida do mundo morreu com 107 anos. Bem que mais rápida é considerado na época dela, mas, cara, surpreendente. Eu assisti o vídeo, vou colocar no overcastonline.com.br. Cara, é assim, olha, a gente acha que... que naquela época não existiam coisas desse tipo. Tem um vídeo, né, cara? Vídeo preto e branco ainda. E eu vou falar pra você, cara. A mulher é fenomenal, bicho. Ela é fora da curva. Só de assistir você já percebe que o negócio ali não era brincadeira, não. É, assista, vale a pena. Morreu, tadinha, de Alzheimer, né? Mas tá aí, ó. Uma notícia bem curiosa que eu tô surpreendido também. E agora, uma coisa que às vezes soa como tá faltando criatividade, né? O Motorhead lançou o clipe do Ace of Spades em versão HD, tudo bem, cara. Putz, legal demais, né, cara? Não tem o que falar, Motorhead é uma puta banda, né, bicho? Mas Motorhead fez isso e Pantera também relançou coisas com uma remixagem, né, do disco, na verdade, de várias músicas de vários discos, se eu não me engano. É, e aí eu fico pensando, né, pô, cara, tem tanta criatividade aí, bicho, né? Por que a gente não escuta coisa nova aí, não... Enfim, acho que, Ricardo, que você tá me ouvindo aí, nós precisamos fazer uma sessão aqui de bandas novas que estão surgindo do rock, na cena do rock, e que merecem um espaço aí especial. É, tudo bem que Pantera, Motorhead e outras bandas dessa mesma idade talvez já tenham consolidado o seu legado aí, mas, poxa, é sempre bom. Ah, cara, se lançou uma música nova, pô, acho que caiu uma reclamação. Ó, eu acho que de notícia é isso hoje, tá bom, galera? E aí, a gente se vê no PocketCast e depois com mais Over News aí no resto da semana, tá bom? Um grande abraço e até a próxima.